Olá, estamos no ar com mais uma edição do MN Sports para falar tudo sobre a 21ª Copa Independente de Futebol, o Troféu do Café Jequitinhonha, apoio da Suprinet. No último domingo, ontem, aconteceu dois grandes jogos: Independente 3, Cometa 0, Minas Novas 4, Santiago 1. Grande rodada no Ninho da Águia, Gui. Fala primeiro aí desse primeiro jogo aí, Independente 3, Cometa 0. É, Marcelo, bom jogo também no Ninho da Águia, né? Vai pelas semifinais. O pra cá, né? Talvez foi elástico pelo que foi o jogo, né? O Cometa no primeiro tempo até teve mais chances de marcar, né? O jogo foi muito igual, Independente procurava tocar mais a bola, né? Já que é um time mais leve, mas o Cometa também chegava bem, né? Tanto que Juliano fez algumas boas defesas e o primeiro tempo terminou 0-0. No segundo tempo, o jogo continuou na mesma sintonia, o Independente chegando um pouco mais. E o Cometa perdeu um gol. Perdeu não, o Juliano fez uma bela defesa. E já na sequência do lance, uma bela tabela entre os atacantes Independentes, né, o Dibuia, o Franquin. E acho que o Dibuia foi... tocou a bola, né? Enfiou nas costas do zagueiro, o Alama que nem aqui chutou forte, sem chance para o goleiro Torão. Aí o jogo ficou lá e cá, né? O Cometa tentando empatar a qualquer custo, ficou muito bom o jogo, até que teve um lance, né? Que um atleta do Cometa ficou caído no chão, a bola estava com o Cometa, perdeu a bola, o juiz não falou nada, o Dibuia na sequência fez o gol, o que gerou muitas reclamações, mas aí vocês vão ver o lance aí, né? Só o juiz que pode o falar alguma coisa. Estava em cima do lance, né? Estava bem próximo. Deu para se ver que estava em cima do lance. 3, 4, 5 metros. Realmente foi uma decisão, né? E depois desse lance, que o Dibuia marcou o segundo gol do Independente, houve um início de tumulto, onde foram dois jogadores expulsos, o Ronaldo, zagueiro do Independente, e o Romero, volante do Cometa. E depois o Cometa ainda teve alguma chance de marcar, o Juca errou um gol na cara do gol, já no finalzinho. E no contra-ataque, Dibuia novamente, recebeu livre e só tocou por cima do goleiro Torão, um belo gol, o terceiro dele na Copa. Dibuia, que foi escolhido o melhor em campo, e recebeu o kit do Café Jequitinhonha. Trazer para você então, daqui a pouquinho, os gols aí, os lances dessa partida, Independente 3, Cometa 0. Trazer para você a ficha técnica do jogo, né? Jogo que foi realizado no Centro Esportivo Dr. Pedro Vieira, no Ninho da Águia. No último domingo, jogo às 14 horas, um público estimado de 450 pessoas. O árbitro Geraldo Jaime Camargo, assistente 1 José Antônio Dedé, assistente 2 Odaí Alves Correia, o delegado foi o Daim. Mesário Fumazin, auxiliar Ramon, reportagem do MN Esportes. O relatório de cartões total amarelos aí foram 5, Cristiano, Luan e Wellington Dibuia e Edvan Sheba, Independente e Vitor Antônio do Cometa. Cartões vermelhos foi 2, né? Ronaldo do Independente, Romero do Cometa. E Dibuia recebeu o kit do Café Jequitinhonha como o melhor jogador em campo. O melhor jogador do Cometa foi o Maradona. O Independente, né, com a vitória de 3-0, classificou aí para a grande final a ser realizada aí no dia 9 de junho. Trazer para você então as escalações, né, das duas equipes. O Independente do técnico Negão, que foi a campo com Juliano, Coelhinho, Cristiano, Ronaldo e Luan, Zé Guilherme, Lindinho, Dibuia, Dan, depois Sheba, Alama, Quininha, depois Thiago Alves, Frank, depois Borracha. Já a equipe do Cometa, do técnico Tony Abrantes, que foi a campo com Tourão, Esquilo, Maurício, Delcim, Bruno, depois Josimar, Betinho, depois Juca, Romero, Maradona e Vitinho, Mussum, Rogerinho e depois Danielzinho. Para você que nos acompanha no MN Esportes, vamos aos gols. Independente 3, Cometa 0. Thank you.
O segundo jogo das semifinais entre as equipes Minas Novas e Santiago. Minas Novas 4, classificada. Santiago 1, jogão também, né, Gui? É, outro jogo também, clássico Minas Novense, né? O selecionado Minas Novense, comandado pelo técnico Lin. E o Santiago, né, que é uma das grandes equipes da zona rural de Minas Novas e da região, comandada pelo bom técnico Dunguinha. Né? E foi um grande jogo, um jogo de alta velocidade. O Minas Novas começou um pouco melhor, até que ainda saiu na frente, né, com um belo gol do Pistula, de fora da área, aos 30 e poucos minutos. E depois, logo em seguida, o Santiago, num rápido contra-ataque, o atacante Zezinho, que é muito rápido, né, ganhou do zagueiro na corrida, e só pararam ele com pênalti, né? Fernando bateu bem e empatou. E já no final do primeiro tempo, Marcelo, o Santiago ainda errou um gol de cara a cara, o Bruno, centroavante, pegou a bola livre, chutou para fora, que poderia ser a virada do Santiago, né? E já cansei de falar aqui, futebol pune. Na sequência do lance, o lateral Leonardo, né, de Minas Novas, bom garoto, bom de bola, ele chutou de longe, o goleiro Renato foi infeliz, soltou a bola no pé do artilheiro Vitinho. Aí é caixa, né? Tem jeito. Aí Minas Novas foi marcando e acabou o primeiro tempo, né? 2-1 foi para Minas Novas, mas o jogo poderia ter sido, né, empate, o primeiro tempo, né, qualquer resultado, porque foi um bom jogo. Já no segundo tempo, as coisas desandaram um pouco para o Santiago. Começou bem, imprimindo alta velocidade, errando alguns gols, né, mas a partir do momento que o Juninho, né, que é o capitão do time e um dos cérebros da equipe, né, começou a passar mal, sentiu mal, sozinho, acho que desmaiou em campo, acho que aquilo abalou, né, demais, que os jogadores do Santiago. E Minas Novas faz uma boa partida, comandada, né, ontem pelo Pistula, pelo Fabinho e principalmente pelo Rafael Alecrim, que jogava muito. E o Rafael pegou uma bola pela direita, deu uma finta seca no zagueiro, o cara derrubou ele, pênalti que ele mesmo bateu, 3-1. Né, aí ficou muito difícil. No outro contra-ataque lá, o Puguinha acertou um belo chute aos 16 minutos, já pondo 4-1 para Minas Novas, praticamente garantindo. E para piorar depois, o goleiro do Santiago foi expulso, defendeu a bola fora da área com as mãos. Aí o Stallone foi para o gol, mas ficou nisso mesmo, 4-1. Só que aos 34 minutos, um lance confuso entre o Fernando e o Fabinho, né? Começou a haver um tumulto muito, né, grande, praticamente, né, de grande proporção. Todo mundo entrou em campo, né? Todo mundo entrou em campo e teve algumas agressões. E no final, o árbitro Dedé acabou expulsando o próprio Fernando, né? E o Edson, né, zagueiro do Santiago, também o goleiro David, né, de Minas Novas. O Renato já tinha sido expulso, né, antes, foram 3 expulsões. Mas ficou sem clima de continuar o jogo, e aos 38 minutos, né, o Dedé encerrou o jogo. Portanto, Minas Novas com mérito, né, classificou. E aproveitar aqui, Marcelo, para agradecer, né, a participação, as excelentes participações na Copa, na 21ª Copa Independente das equipes do Cometa, né, agradecer ao Creiton, ao Tony, ao Lazin e a todos da diretoria e atletas do Cometa e também do Santiago, né, Santiago com a equipe exemplar,
do técnico do Guinha, né, do Rogério e todos os jogadores. Uma equipe que joga muita bola e enalteceram muito a competição. Obrigado mesmo, Cometa, obrigado, Santiago, pela participação na 21ª Copa Independente de Futebol. Gui, trazer a ficha técnica do jogo, né? Jogo realizado no dia 26 de maio no Centro Esportivo Dr. Pedro Vieira. Placar de 4-1 para a equipe de Minas Novas em cima do Santiago. Jogo que quem apitou foi o José Antônio Martins, o Dedé, assistente 1 Geraldo Jaime Camargo, assistente 2 Odair Alves Correia. O delegado foi o Daim, apoio aí do Guido Sadol, mesário o Mazin. Reportagens da MN Esportes. Cartões amarelos, o total de 5 cartões amarelos. Graciano e Carlos Nascimento, do Santiago, e Bernardo, Paulo, Vitor, o Vitinho e Fábio Júnior, da equipe de Minas Novas. Cartões vermelhos, foram 4 cartões. Renato Alves, Fernando Azevedo e Edson Martins, do Santiago, e David Lopes, o goleiro aí, da equipe de Minas Novas. A partida foi encerrada pelo árbitro Dedé, como diz o Gui, aos 38 minutos aí do segundo tempo, não havendo condições de continuar aí, por causa do tumulto, né, não continuar aí o resto da partida. Melhor jogador do Santiago foi o Carlinhos e melhor jogador de Minas Novas foi o Pistula, que recebeu o kit do Café Jequitinhonha. A equipe de Minas Novas com a vitória também classificou aí para a grande final, vai enfrentar o Independente no dia 9 de junho. Trazer para você as escalações. A equipe do Santiago, do técnico do Guinha, que foi a campo com Renato, Ronaldo, Edson, Graciano, depois Stallone e Luquinha. Renê, Fernando, Juninho, depois Marco Antônio, Carlinhos, Zezinho, depois Igor, Bruno e depois Christian. Já a equipe de Minas Novas, do técnico Lin, foi a campo com Eduardo, depois David, Deizimar, depois Eduardinho e depois Douglas, Bernardo, Jefferson e Leonardo, Matheus, Fabinho, Rafael, Alecrim e Pistula, Puguinha, depois Marlen e Vitinho. Trazer para você os gols, Minas Novas 4, a equipe de Santiago apenas 1.
Após os jogos das semifinais, Gui, traz pra gente como ficou aí o balanço geral da 21ª Copa Independente. Vamos lá, Marcelo. Foram rezados 24 jogos, né, na competição. Foram marcados 96 gols. Média muito boa, 4 gols por partida. Muito bom. O ataque mais positivo continua sendo Santiago, com 21 gols marcados. A defesa menos vazada é o Independente. Tomou 2 gols em 5 partidas. Média de 0.4 por partida. A defesa mais vazada continua o Estrela Vermelha, que tomou 16 gols. Times invictos. O time invicto agora é só o Independente, com 5 vitórias. A equipe mais disciplinada, o Estrela do Piedade, tomou 10 cartões amarelo em 4 jogos, média de 2,5 por jogo. A equipe mais indisciplinada é Minas Novas, tomou 11 cartões amarelo e 4 vermelhos. 23 pontos, média de 4.6 por partida. Cartões amarelos foram distribuídos 116 em 24 jogos, média de 4.83 por jogo. Cartões vermelhos aumentou um pouco, agora são 17 em 24 jogos, média de 0.71 por jogo. Goleiro menos vazado é o Juliano Independente, né, que tomou só 2 gols em 5 jogos. Os artilheiros continuam o Zezinho do Santiago e o Davi do Estrela Piedade, com 5 gols. Ambos já saíram da competição. Com 4 gols, os dois ainda continuam na competição, que é o Leandrinho do Independente e o Juliano de Minas Novas. Com 3 gols, tem o Bruno do Santiago, que já saiu. O Arlen Inácio do Comércio de Água Boa também já saiu. Tomé de Preto do Estrela Piedade também já saiu. E Messias de Mendonça. E também tem o Vitinho de Minas Novas e o Dibuia do Independente, que ainda estão na disputa. Isso aí, Marcelo, só agradecer, né? Graças a Deus chegamos às finais da competição, sem nenhum WO, sem nenhum grande problema na competição, salvo esses, né, esse tumultinho que teve aí agora final nessa de rodada. Né, mas é que os dedos acirrados, mas todo mundo viu que foi uma competição limpa. Né? E realmente quem chegou é porque mereceu.
Esperamos que dia 9 seja uma grande final, Marcelo. Vamos falar dessa grande final, então. Dia 9 de junho, né, temos aí às 15 horas Independente e Minas Novas. As duas equipes, Gui, chegaram aí, venceram nas semifinais e chegaram com mérito aí para essa grande final. Me explica a coisa, há vantagem na final? Marcelo, não há vantagem, né? É igual foi as semifinais, terminar empatado é pênalti, é penalidades máximas. Então, é igualdade de condições. As duas têm desfalque, né? O Independente tem o Ronaldo, que foi expulso ontem, e o Minas Novas tem um goleiro titular, né? Que é o David, né? Que também foi expulso ontem. Mas, no mais, acho que todos os atletas deverão estar em campo. E, com certeza, muitos craques, muitos jogadores de talento em campo. E será uma grande final com equipes tradicionais de nossa região. Então, convidar a você que nos assiste neste momento para dia 9 de junho. Coloque na sua agenda, dia 9 de junho, uma grande festa no Ninho da Águia. E esse é um clássico regional na grande final aí da Copa Independente. Isso aí, né? Todo mundo convidado. Já estamos correndo atrás aí para fazer um grande evento, né, contando com o apoio, né, dos nossos parceiros, da prefeitura, da MN Esportes, né, dos meios de comunicação, para a gente fazer um grande evento no Ninho da Águia. Já está fechado, vai ter bingo como todo ano, vai ter shows, né, sonorização, vai ser uma grande festa e esperamos todo, né, para ser uma festa melhor ainda, é termos um grande público, igual todos os anos. Com certeza. Né, esperamos vocês lá, né, para prestigiar mais esse evento e a grande final da Copa Independente 2019. Então fica aí o nosso convite da MN Esportes para você marcar presença no Ninho da Águia, dia 9 de junho. Chegando ao finalzinho, agradecendo aí a você que nos acompanha em nossos programas, um forte abraço, obrigado e até o nosso próximo encontro.